Bom dia, família. Cisco KN Áudio. O cliente chegou com um Zin 96, relatando que esse vidro lado esquerdo, motorista, estava sem subir, mas estava ouvindo um barulhozinho na porta. Até então, abri o forro de porta aqui. Quando eu tirei, cabo de aço da máquina de vidro danificado. O motor está funcionando perfeitamente. Já estamos com outra máquina nova aqui. Colocar aqui no lugar e voltar a funcionar tudo normal. Já já a gente posta aí, mostra para vocês.